aí, gostou desse golaço? Então fica ligado porque o vídeo de hoje é um tutorial sobre controle de cavadinha, onde eu vou mostrar todos os segredos para fazer esse tipo de gol, beleza? Vem comigo! Galera, sempre lembrando que os nossos vídeos têm o patrocínio da OneFootball, o maior e melhor aplicativo de futebol do mundo. Se você gosta de futebol, esse é um aplicativo imperdível na sua lista aí. Então clique no primeiro link da descrição e baixe gratuitamente OneFootball. Salve galera, beleza? Tudo bem com vocês? Comigo tá tudo bem? Olha aí, mais um vídeo no canal. Hoje pra trazer pra vocês aí um tutorial diferente aí. Tutorial desse gol aí, ó. O gol usando o controle de cavadinha. É, hoje a gente vai desvendar os mistérios aí do controle de cavadinha para fazer esses gols aí de cobertura a média e longa distância, galera. Então, primeira coisa que eu vou pedir para vocês, galera, deixa o like. Esse vídeo é um vídeo que dá trabalho para fazer, tem uma edição um pouquinho mais complicada. Então é muito importante o like aí para incentivar o nosso trabalho a continuar aí. Também se estivesse chegando agora através desse vídeo aí, não esqueçam de se inscrever. E compartilhem o vídeo aí com seus amigos nos grupos de Facebook, WhatsApp, compartilhem no Twitter, enfim, galera. Compartilhem aí com a galera aí do PES, a galera que tá chegando aí que não sabe fazer esse tipo de jogada, esse tipo de gol, que é bem útil e tá bem efetivo no PES 2020, beleza? Então, galera, a ideia de fazer esse vídeo acabou surgindo na nossa última live aí, que a gente fez alguns gols desse tipo. E a galera ficou no chat perguntando: pô, Luiz, como é que você fez esse gol? Como é que você fez esse gol? Como é que você faz pra fazer essa cavadinha? Tanto que essas imagens que estão aparecendo aí na tela são da última live aí nossa aí. E então eu falei: pô, a galera não tá sabendo como é que fazer essa cavadinha aí, a galera tá com bastante dúvida, então eu vou fazer esse tutorial. Vamos ver se a galera vai gostar, se a galera vai curtir. Essa jogada era uma jogada que era muito efetiva no PES 2018, né? Esse controle de cavadinha a média e longa distância, né? E acabou que no PES 2019 deram uma nerfada nessa jogada, você não via mais muitos gols saindo assim. E agora no PES 2020 eu testei bastante, galera, e voltou. Tá saindo bastante gol desse tipo aí. Então hoje esse tutorial é para ensinar para vocês passo a passo como é que faz esse gol, beleza? Bom galera, a primeira coisa que eu quero falar com vocês aqui é sobre o controle que eu tô usando, tá? Eu tô usando a configuração de comandos padrão, beleza? Padrão, ou seja, eu movo os jogadores com analógico, eu chuto com quadrado, eu cruzo com a bolinha, o controle especial é ali no R2, você acelera no R1, enfim. É o controle padrão, né? É o controle padrão, né? E eu tô usando o tipo de chute no básico, tá bom? Tipo de chute no básico. Tem três tipos de chute: básico, avançado e manual. Eu estou jogando no básico, beleza? Bom, dito isso, em que momento vocês vão usar essa cavadinha, galera? Essa cavadinha vocês devem usar quando vocês estiverem entrando pela lateral da área e vocês perceberem que o goleiro está adiantado ali no primeiro pau, ó. Quando vocês perceberem que o goleiro não tá ali no meio. Veja só, no replay, ó, vamos ver nesse outro lance aqui, ó. Pode ver que o goleiro tá no primeiro pau, ó. Se você tentar fazer esse lance com o goleiro posicionado no meio do gol, provavelmente você não vai conseguir acertar, ó. Pode ver que todos os lances que eu acertei foi quando o goleiro estava adiantado. Então, adiantado no primeiro pau. Então é importante vocês observarem isso, ó. Pode ver aí, ó, que o goleiro estava lá no primeiro pau. Aí você vai acertar a bola lá na trave oposta e vai fazer o gol, ó. Ele estava parado ali no primeiro pau, eu mandei lá no segundo e fiz o gol, beleza? Agora a gente vai aprender qual a posição correta para fazer esse lance, galera. Bom, galera, a posição mais eficiente para efetuar o controle de cavadinha é essa que eu marquei de vermelho aí, galera. Vocês imaginam mais ou menos a metade da linha da grande área ali, né? E vocês desenham mais ou menos um quadrado ali. Vocês imaginam um quadrado ali, né? Que vocês podem trabalhar aí. Dentro desse quadrado, a efetividade dessa jogada é maior, tá bom? Tanto do lado, se você vem da esquerda, quanto se você vem pela direita, ó. Sempre dentro desse quadrado ali, mais ou menos no meio
da linha da grande área, né? Antes da pequena área, galera, beleza? Vocês fazem um... imaginam aí 3 terços, né? Vocês dividem a área por 3 e vocês trabalham no segundo terço da área aí, beleza? Mais ou menos essa região aí que eu pintei de vermelho, que essa jogada tem mais efetividade, tá tranquilo? Beleza? Agora vamos ver aqui como é que faz para efetuar a jogada de fato. Bom, galera, então para fazer o controle de cavadinha, vocês vão virar o corpo do jogador, ó. O corpo do jogador tem que virar, tá virado para a lateral oposta, ó. Você vai virar ele para a lateral oposta e daí você vai mirar com seu analógico para a trave oposta e vai apertar o L1, o R2 e o quadrado junto. Você vai encher a barrinha uns 70%, tá? Dependendo da distância, pode ser um pouquinho menos, um pouquinho mais. Aí você vai ter que treinar para ver qual que é a distância, qual que é o quanto que você enche a barrinha para cada distância. Então você mira na trave oposta com o analógico, aperta o L1, o R2 e o quadrado, tá bom? Essa é a configuração que você vai ter que usar se você estiver jogando no analógico. Se você estiver jogando com a setinha, é a mesma coisa. Vira o corpo do jogador lá para o lado oposto, né? Vira o corpo do jogador para o lado oposto de onde ele está vindo, né? Totalmente ali na horizontal. E aperta lá o direcional, mais ou menos ali mirando para a trave oposta. L1, R2, enche a barrinha aí de 50% a 75% da barrinha aí, dependendo da distância que você tiver do goleiro, beleza? Vamos ver agora vindo do outro lado. Bom, galera, agora vamos fazer a jogada aqui vindo pelo lado direito, né, ó. Então é a mesma coisa, vocês vão entrar ali dentro da área, vão calcular mais ou menos na metade dela, né? Vão virar o corpo, né, pro lado oposto, né? Como se tivesse virado para outra lateral, para a lateral esquerda, né? E vão apertar os comandos aí. Vão mirar para a trave oposta que você tiver. Vai apertar o L1, o R2 e o quadrado. Vai encher a barrinha aí acima de 50%, entre 50% e 75%. Beleza? Vamos ver de novo aqui então. Então vamos lá. Virou o corpo. Fez o comando. Mirou para a trave, para o segundo pau. Quadrado, 75%, 70% enchido, L1 e R2, galera. L1 e R2, e tá aí o golaço do Bayern de Munique, beleza? Pra quem joga na setinha, é a mesma coisa, só muda que em vez de você fazer a mira no analógico, você vai fazer na seta, beleza? Bom, galera, uma última coisa que eu queria falar sobre essa jogada aí do controle de cavadinha é que ele é mais efetivo em jogadores que tem essa carta aí do Messi, ó, controle de cavadinha. Os jogadores que tiverem essa carta vão ter uma efetividade maior. Isso não significa que se o seu jogador não tiver essa carta, ele não vai acertar. Ele vai acertar, porém, a precisão dele é menor, então você terá que fazer mais tentativas para atingir o seu objetivo. Enquanto os jogadores com a carta de controle de cavadinha acertam a cavadinha com mais facilidade, beleza? Bom, galera, agora eu quero saber de vocês. Vocês conseguiram aí fazer essa jogada? Deixem nos comentários aí o que vocês acharam dessa jogada, se vocês conseguiram fazer. Lembrando que essa jogada dá pra você defender, então não é um bug, porque se você controlar o goleiro manualmente, aí você consegue defender esse tipo de cavadinha aí sem problemas. Antes que a galera venha falar aí que é bug ou alguma coisa do tipo, não é. Beleza, galera? Então, comentem aí o que vocês acharam, se vocês conseguiram fazer, tá? Se você quiser mesmo fazer essa jogada, treinem contra a máquina. Eu fiz bastante gol contra a máquina aí usando essa jogada. Mas os que eu trouxe aqui pra vocês foram jogando online, jogando ao vivo nas nossas lives. Beleza, galera? Então, esse é o vídeo de hoje, espero muito que tenham gostado. Não se esqueçam de deixar o like, galera. Deixa o like aí, esse vídeo deu bastante trabalho pra fazer. Deixa o like aí pra ajudar na divulgação do vídeo do canal. Também não se esqueçam de se inscrever se estiver chegando agora. Lembrando também que os membros do canal aí concorrerão ao PES 2020. Aí nós vamos sortear no dia 2 de setembro. Então se você não é membro aí do canal, faça parte. Clique em Seja Membro aí no link da descrição
ou no botão ao lado do botão de se inscrever aí. Concorra ao PES 2020, participe de campeonatos de PlayStation 4, receba os Option Fires com antecedência e muito mais. Beleza, galera? Então, vou ficando por aqui. Aquele abraço. Valeu. Falou.